Hoje eu vou mostrar como pegar esse gato tubarão que eu estou. Ó, gente, vocês estão vendo esse gato tubarão aqui, ó, que eu tô mexendo? Então, eu vou ensinar como pegar ele. Então, primeiramente, vocês vão estar aqui bem de boa jogando. Vocês vão vir aqui dentro da casa. Aí vocês vão subir a escada e vão vir aqui nesse corredorzinho e vão ver que tem esses pássaros. Aí você vai aqui e vira essa parede aqui, ó, que tem a teia de aranha. Aí você vai entrar dentro da máquina e aí você vai por esse caminho aqui, só espera carregar. Ó, aí você vai por esse caminho aqui, ó. Aí vocês vão chegar numa sala que vai ter várias coisas. Não é várias coisas, mas vai ter uma sala. Ó, aqui é a sala. Aí vai ter uma escada e vai ter esse lugar aqui, ó. Aqui, tá vendo aquele gato? Então ele vai atrás de nós. Então vocês vão ter que desviar dele, ó. Desviar dele e ir para essa parte que eu estou mostrando. Vai ter uma cadeira. Vocês vão vir. Vocês vão passar reto, vão virar essa curva aqui. Aí vocês vão vir passar aqui, vir nessa curva aqui e vir aqui. Onde tem a poção desse gato aqui, ó. Esse gato aqui. Aí vocês vão vir nessa porta, nesse quadrado preto e vocês vão esperar carregar. Vai ter essa salinha aqui, vocês vão entrar nessa piscina. Não, peraí. Aí vocês vão ir lá naquela escada e vão subir essa escada. E vocês vão vir aqui e vocês vão pegar a espátula e vai abrir essa porta, ó. Aí vocês vão vir e vão entrar nesse túnel aqui, ó. Aí, gente, não liga pela voz de fundo, tá bom? Por favor. Aí aqui vocês vão pegar outro pato. E aí vocês vão... Peraí que eu travei. Aí vocês vão... Aí vai abrir essa porta e vocês vão entrar nela. Aí vai ter uma piscinona gigantesca. Aí vocês vão vir aqui. Tá vendo aquele quadrado aqui, ó? Esse retângulo? Então, vocês vão entrar aqui dentro e vão pegar esse pato aqui. E aí vocês vão entrar aqui dentro e vai ter um buraco aqui no fundo. E aí vocês vão entrar nesse buraco até chegar lá no fundo dele. E aí vocês vão entrar numa sala e vão ter esse lugar aqui. Aí vocês vão vir e vão virar essa curvinha aqui, vão subir a escada e vão pegar este pato aqui, ó. Vocês vão descer e vão pegar esse pato aqui. Aí vocês vão lá pra última escada. Lá pra última escada. E aí, gente, vocês vão subir a escada e vão entrar nessa sala que vai ter a roupinha dele. Aí vocês vão clicar em vestir e vocês vão pegar o gato tubarão. Esse foi o vídeo, gente. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa um like e se inscreva no canal. Tchau!